Gente, voltei, que saudade que eu tava. Eu tava falando pro Thiago, falei, gente, eu só não tava gravando mesmo porque eu não tinha nem força de segurar o celular, a pressão muito baixa, passando muita fraqueza, mas pra honra e glória do Senhor eu já melhorei, graças a Deus. Hoje o dia inteiro a minha pressão tá 10/7, então eu tô bem mais animadinha, já consegui passar um aspirador na casa, já dei um jeitinho no banheiro. Fui fazendo as coisinhas aos poucos, mas nada muito me esforçando demais, né? Peguei já os resultados dos exames. Deu só a única coisa que deu diferente foi eu acho que é ferritina, que deu um pouquinho abaixo do que sempre dá nos meus exames. Mas assim, ela falou que o que deu tá na média. Porém, se for fazer o comparativo dos meus outros exames, deu abaixo. Os meus outros exames sempre davam acima de 70. E deu 25, mas mesmo dando 25, ainda tá na média do permitido. Mas foi a única diferença que deu. Mas graças a Deus eu já estou bem melhor. E aí vocês viram que fim da tarde que eu mostrei pra vocês, maravilhoso. Que solzinho gostoso. E tá um calorzinho bom. Muito bom pra crescer pão. E faz muito tempo que eu não faço um pãozinho que aqui em casa todo mundo adora, que é o pãozinho delícia. Que é um pãozinho que o pessoal come lá no Nordeste, lá em Sergipe, propriamente, né? Que lá eles vendem como pão de queijo. O pão de queijo deles lá, pra gente, a gente chama de pão delícia. E eu também vi que o pessoal da Bahia chama de pão delícia. Então, assim, é um pãozinho que tem muita variação de nome, conforme cada estado do país. Lá em Sergipe, quando a gente vai e pede um pão de queijo, vem esse pão delícia. E aqui em São Paulo eu conheço como pão delícia também. E faz muito tempo que eu não faço. Hoje eu vou aproveitar que eu tô mais animadinha, que o tempinho tá quente, tá ótimo pra crescimento de pão. Vou fazer esse pãozinho com vocês. E também vou fazer o bolinho de chuva que eu tô devendo, porque pra mim promessa é dívida. Eu prometi que eu ia trazer aqui pra vocês. E eu vou mostrar a receitinha básica, muito rápida de fazer. Tomei um banho agora, que como diz a minha mãe, o banho ajuda a dar uma reanimada. Minha mãe sempre fala. Às vezes fala, ai, que dor de cabeça, toma um banho. Ai, tô indisposta, toma um banho. Ai, tô com dor na coluna, toma um banho. Pra minha mãe, o remédio é sempre banho. A gente até brincava, quando ela reclamava de alguma coisa, eu falava, vai lá e toma um banho, mãe. Agora eu vou lá na escola buscar as meninas, que já tá na hora. Eu ia iniciar a receita antes de buscar elas, mas aí eu acabei me pegando em serviço de casa, e como eu tô fazendo tudo mais devagar, aí acabou que passou da hora, não vou conseguir fazer antes delas chegarem, porque o ideal é que elas chegassem e já tivesse pãozinho pra elas lancharem, que elas chegam com bastante fome. Mas aí quando elas chegarem eu vou dando uma frutinha pra ir disfarçando, até a gente conseguir fazer o pãozinho e o bolinho de chuva pra gente tomar café. E vou trazer vocês com a gente pra nos acompanhar nessas receitinhas. E nessa noite aí, nesse finalzinho de dia e nessa noite conosco. Então, bora lá pro vídeo. Bom, já peguei as carteirinhas das bonecas. Já tá aqui no meu bolso, já chequei. Agora eu vou pegar ali o lixinho, já vou aproveitar e descer. Que eu acho que aí na casa de vocês também é assim, né? É uma produção de lixo incessante. Mas graças a Deus, né? Porque aí significa que a gente tem, que temos vida em casa. É a mesma coisa em relação à louça, em relação à casa suja, casa bagunçada, brinquedo jogado. Tudo é sinal de saúde, de vida dentro do lar. É motivo pra gente agradecer, trocar. E aí a gente começar a aprender a trocar, ao invés de murmurar, começar a agradecer, até mesmo pelas pequenas atividades que a gente tem dentro da nossa casa, ao servir a nossa família. Às vezes o cansaço do dia a dia nos faz reclamar demais, e eu nunca vi reclamação nos aliviar, murmuração nos trazer paz, pelo contrário,
nos traz mais tormentas, nos traz mais ansiedades e aflições. Então, assim, vamos fazer esse exercício de toda vez que olhar uma louça, olhar um fogão sujo, olhar até lixo, sacolas de lixo para descer, para, enfim, colocar na porta de casa, a gente lembrar que ali por trás de tudo aquilo tem uma família, tem o alimento, tem uma família que tem o que se alimentar, que tem saúde, sabe? Você tem filhos, marido, enfim. Então a gente sempre buscar trocar, o murmurar pelo agradecer, analisando que por trás daquela atividade ordinária há sempre o extraordinário de Deus. E é isso. Vou agora pegar ali o lixinho pra descer. Não sei se eu vou conseguir levar o lixo e vocês junto. Wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. Gente, cheguei. Eu fui de Uber, mas a gente voltou andando. Só que eu raramente pego o celular na rua, principalmente quando eu tô sozinha. Aí as bonecas estão ali tirando as coisas da mochila pra lavar. Ver se tem recadinho. Cuidado, filha, pra não rasgar. Essa é a da E é sempre no início da agenda. Essa daqui é da Lu. Aqui. Essa daqui é da casa. Vamos para casa. Aí agora já tirou tudo que tem pra tirar. Cal, Lu, o que é esse escuro aí do lado do bolsinho da mochila, filha? Isso? O bolsinho do lado na mochila. Isso aqui? Deixa eu pegar o cabelo do seu aqui. Vamos manter o foco? Vamos, bonecas? Pra tomar banho, lavar esse cabelo. Colocar tudo pra lavar. Gente, já prendi cabelo. A Clara já está no banho, a Luísa está esperando pra ir depois. Porque quando as duas vão juntas, elas brincam o tempo inteiro e esquecem de tomar banho. Quando eu vou ver, tá tudo sujo. Aí tá indo uma de cada vez. Aí eu já separei aqui os ingredientes pra nossa receita. Vou mostrar pra vocês. Ó, é uma caixinha de leite condensado. Aí é a mesma medida de água morna. É, a água tá ali no fogo. 4 ovos inteiros. 200 gramas de margarina. Uma colher de sopa de sal, 2 pacotinhos de fermento, cada um tem 10 gramas. Aí, se vocês comprarem daquele grandão, são 20 gramas. Queijo ralado, aqui o queijo é só para finalizar. E 1 quilo de farinha de trigo. Pode ser que a gente use o quilo inteiro ou não. A gente vai fazendo junto e vai vendo o que, que a massa vai pedindo, né? Qual a necessidade da massa. Então, bora lá pra receitinha. Deixa eu organizar aqui pra abrir um espacinho. Eu coloquei o... Tá vendo esse... A mangueirinha do filtro. Eu coloquei o filtro aqui no cantinho pra conseguir ter mais espaço aqui pra mostrar a receita pra vocês. Vamos pegar o liquidificador. Muita gente me pergunta desse liquidificador, gente. Eu gosto muito dele. Acho ele bem potente. Eu só não gosto do tamanho do copo, que eu acho o copo dele pequeno, mas a marca eu acho muito boa. Então bora lá colocar aqui os 4 ovos. Margarina, são 200 gramas. Uma caixinha de leite condensado. Uma
uma colher de sopa de sal. Aí a mesma medida do leite condensado de água morna. E agora vamos bater, deixar bem misturadinho. Quase não dá pra bater, porque esse liquidificador é bem pequeno. Aí agora eu vou transferir pra cá, ó. E vou começar a adicionar a farinha e vendo o ponto que a massa tá. A farinha de trigo toda. E essa massa, eu lavei a mão aqui pra poder. Ela não fica desgrudando da mão, ela fica assim, ó, pegajosa mesmo. Ela é uma massa um pouco mais molinha. É por isso que fica o pão tão levinho. Aí agora eu vou fechar isso aqui com plástico filme e vou deixar a massa crescer por 45 minutos. E depois eu vou voltar pra fazer as bolinhas pra colocar na forma. E aí, enquanto esses 45 minutos de crescimento da massa, eu vou aproveitar pra gente já fazer os bolinhos de chuva. Então, bora lá deixar nossa massinha crescer. Gente, já montei aqui o esqueminha pra nosso bolinho de chuva. Aqui tem uma xícara de leite. A xícara, a medida que eu uso, é 200 ml. Dois ovos. Vou dar uma mexidinha no leite e o ovo. Vou pegar um garfinho. Uma xícara de açúcar. Duas xícaras e meia de trigo.
Vou mexer isso aqui pra ver a textura. Olha eu fazendo graça, me sujando. Eu vou mexer e vou vendo a textura, como é que a massa vai ficar. O que mais importante que seguir receita é a gente conhecer como que vai ficar a textura da massa. Por quê? Porque cada farinha é uma, cada ovo é um tamanho. Tem gente até que fala que seguir receita com um ovo, dois ovos não é o ideal, porque o ovo tem variação de tamanho, a farinha de trigo também tem variações. Ó, coloquei 2,5. Mas meu ovo era bem grandão, ó. Ficou muito molinha. Então eu vou acrescentar mais 1/2 xícara de trigo. Então faz totalizar 3 xícaras. Aí se quiser fazer uma receita menor, você vai colocar 1 ovo, 1/2 xícara de leite e 1,5 xícaras de trigo e 1/2 de açúcar. Só dividir por 2, né? Todos os ingredientes. Olha como ela tá mais densa, ó. Caindo mais devagar, tá vendo? Quando eu levanto da colher, ó. Esse é o pontinho que eu quero do meu bolinho. Aí, por último, e não menos importante, eu coloco o meu fermento. Aí eu vou colocar uma tampinha de fermento. E misturar. Prontinho. Agora eu já tô ali com o meu óleo esquentando, vou mostrar pra vocês. Ó, eu coloquei uma panela bem pequenininha, tá vendo? Ó, menor do que a minha mão, porque aí eu uso menos óleo, né? E 2 dedinhos de óleo, ele tá aqui aquecendo, tem que tá bem quentinho, pra na hora que for fritar os bolinhos. Aí aqui do lado já coloquei um prato com papel toalha pra escorrer o excesso de óleo, né? E vou aguardar ficar bem quentinho pra gente começar a fritar. Ó, gente, já comecei aqui, ó. Tá vendo que ele fica uma bolinha? Aí, sem pressa, porque senão no meio ele vai ficar cru. Things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together, to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time that you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. Just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake.
to get over you again. Have to get over you again. I let you down. Bom, gente, aí passei no açúcar e na canela. Aí quem não gostar, só comer. Eu gosto de deixar ele bem pequenininho. Eu não sei porque hoje eu fui fazendo e ele acabou ficando grandão. Mas eu gosto dele bem pequenininho, que eu acho que ele fica mais umidozinho por dentro. E dica, óleo sempre baixinho. Aquela boca do meu fogão, ela é muito alta. Então eu ficava desligando e ligando o fogo para poder deixar na temperatura ideal para ele não queimar e ficar cru por dentro. Então o ideal é fogo bem baixinho, ter paciência para ele ir fritando direitinho até o meinho e não ficar massa crua por dentro. Ó, ele ficou bem sequinho, mostrei para vocês quando eu tava tirando, e bem gostosinho. Vou abrir aqui um para vocês verem. Deixei o celular apoiado aqui na mesa. Ó, bem macio por dentro. As bonecas já tomaram banho. Gente, eu nem mostrei pra vocês porque eu não tava gravando, mas eu cortei o cabelo da Lu. Tá muito grandão, que há muito tempo eu não cortava. Aí eu dei um cortezinho, tirei as pontinhas. Vamos orar? Uhum. Deus, muito obrigada por esse lanchinho. Amém. Abre aí pro pessoal ver por dentro, cá. Tá fofinho? Uhum. Tá gostoso? Sim. Eu também gostei. Muito bom. Tá fofinho? Fofinho e saboroso. E é isso, gente. O segredo é... O óleo tem que estar quente, mas não pode estar... extremamente, porque senão ele vai ficar todo pretinho por fora e vai ficar cru por dentro. Tem que ter paciência pra colocar aos pouquinhos, pra ir deixando fritando aos pouquinhos pra ele poder dentro não ficar cru. E como prometido, tá aí a receita de pãozinho, de bolinho de chuva. O Thiago gosta, ele falou que ele lembra da avó dele de acrescentar bananinha picada. É só bolinho de chuva ou de banana? Só de chuva, hoje não tinha banana pra mãe colocar. Aí, se tiver banana aí, banana bem madurinha, mistura na massa, gente, também fica perfeito. Muito, muito, muito gostoso. E eu, como eu tava fazendo e comendo, agora eu tô sem vontade de comer, porque enchi a pança enquanto eu tava fazendo. As bonecas estão aqui, ó. E eu vou lá fazer o... enrolar os pãezinhos delícia. Delícia ou de queijo, depende da região. Pra finalizar aqui com vocês. Gente, olha o tanto que essa massa cresceu. Agora eu vou tirar aqui o plástico filme que eu coloquei. Olha isso. Agora vamos fazer as bolinhas. Ó, gente, aí eu passei o desmoldante aqui na forma. É uma forma bem grandona e eu acho que ainda vai caber em outras. Aí eu vou colocar a margarina na minha mão pra não grudar a massinha e vou fazendo as bolinhas. Posso fazer junto também? Essa massa é ruim de mexer, cara. Ela não é fininha, ela é molenga. Só um pra mesmo ruim. Ela é molenga, filha. Se fosse mais fininha, eu deixava, mas ela é muito mole, ó. E tem. Depois você pode deixar um pouco pra mim? Pra quê? Que eu vou ver o negócio dela. Que negócio? Quer dizer que eu vou... Que coisa ele tá fazendo com essa massa? É que eu gosto de coisa grudenta. E eu não vou colocar ela em cima de nada, né? Porque eu não tenho nada que pode grudar. Só vou ficar colocando na minha mão. Pode, mãe? Pode deixar uma bolinha. Pode? Não vou ver, cá. Eu não vou fazer bolinha. Knows what you think about me, and I know I shouldn't care. I
really tried my best, but I can't make you happy. And I can't stop time for you. I don't know why we couldn't work this out, because you know I tried the best I could. I don't know how or what I could have done better. Baby, I really tried the best I could. Can't stop time for you. Ó, gente, aí deu essa, esses 5 pãezinhos e aquela outra que foi a primeira que eu fiz. Agora eu vou colocar tudo aqui no fogão pra crescer de novo, pra depois assar. Ó, gente, enquanto estávamos lá fazendo a receita, começou a cair uma chuvinha. Um trovão, ó, raio. Aí, deixa eu mostrar um negócio pra vocês. Lá no meu banheiro, não sei se vocês vão lembrar, que era um espelho com uma moldura preta, grandão. E aí eu comprei aquele redondinho, deixa eu mostrar, virar aqui. Era um espelho retangular, bem grandão aqui. E ele tinha uns ganchinhos. E os ganchinhos enferrujou. Eu já tentei várias coisas e não consigo. Vocês têm alguma dica pra tirar ferrugem? Pra ver se eu consigo tirar disso daqui, ó. Aí aqui eu coloquei o redondinho, né? E aquele retângulo lá, vou mostrar o que o Thiago fez. Quando a gente montou o guarda-roupa, as meninas estavam sentindo falta de um espelho. Aí queria um espelho, porque queria um espelho. Eu pensei, ah, depois eu vejo lá no Mercado Livre quanto que é um espelhinho bem pequeno, né? Só pra elas terem lá no quarto delas. Aí o Thiago falou, a gente vai tirar o nosso do banheiro e coloca lá. Eu pensei, a moldura dele não é legal. Aí olha o que o Thiago fez. Ele tirou a moldura preta. Aí a gente tinha um adesivo branco, ó, tipo um papel contact, né? Aí ele foi e colocou ao redor pra elas não se cortarem e pra dar um acabamento, ó. Ficou bem bonitinho. Fez até um detalhezinho ali, ó. E agora elas têm o espelhozinho delas aqui. Aí ele colocou aquelas fitas 3M, que são bem, bem fortes. Aquelas fitas 3M arranca até tinta de parede, ó. Ficou bem bonitinho. O forno tá desligado, mas eu deixei todo mundo lá dentro, ó, pra crescer, já tá crescendo. Aí quando tiver um tamanho, eu vou deixar uns 40, 45 minutos, aí depois eu coloco pra assar. Ó, gente, esse aqui já tá bem crescidinho, esse aqui já cresceu um montão, ó. Eu devia ter feito bolinhas menores, mas eu vou colocar pra assar agora. Depois finalizar com manteiga e queijinho ralado. Ó, gente, acabou de sair um do forno. Tá bem quentão. Aí eu vou aproveitar pra passar a manteiga. Aquele tá ali. Eu vou colocar esse aqui. Olha como cresceu. Eu devia ter feito menorzinho. Ó, que lindo. Agora vamos passar manteiga e queijinho ralado no outro. Ficou bonito. Aí eu cortei assim. Gente, ó, finalizado. Aí agora eu vou deixar ali quietinho até sair as outras fornadas pra terminar. Gente, já finalizou tudo. Aí eu vou cortar esse aqui, ó, pra vocês verem como é que tá. E
devia ter feito ele menorzinho. Ele fica até mais bonito. Olha isso, fica bem aeradinho, bem fofinho. Deixa eu ver se tá. Gente, ó. Que airado. Ficou num ponto, cara. Que cara é essa? É que eu quero comer. Just one glass in. You're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight? Gente, aí se vocês quiserem passar uma manteiguinha, um requeijão. Também pode. Pode, não? É. Tem um creminho de queijo também que o pessoal faz. Pra passar no meio, que é bem gostoso. Tem uma moça aqui na Praia Grande que ela faz com vários recheios, com frango, atum, catupiry. É, Delícias da Tati o nome. Muito fofinho. Please just tell me what's on your mind. Ó, gente, ele rende muito. Se eu fizesse as bolinhas menores ainda, ia render mais ainda. É um pão, assim, quando você fizer, tem que dividir com o vizinho, com o parente, que rende muito. Aí amanhã eu vou ver alguém pra dar, não sei se a minha irmã vem aqui pra casa, se ela vem, ela já leva um pouquinho pra ela. Aí eu vou deixar, assim, embaladinho, ó, no plástico filme, pra não ressecar. Porque como é uma massa que ela fica muito aerada, se você deixar ela em contato com o ar, resseca, sabe, essas pontinhas. Aí eu vou deixar bem fechadinho, bem lacradinho aqui. Pra gente ir consumindo aos poucos. E amanhã eu, pelo menos uma forminha, eu tenho que dar um destino. Porque senão a gente vai virar 4 bolotinhas aqui de tanto comer pão. Gente, lavei. E olha isso. Da técnica de empilhamento eu entendo. Todas as moças já sabem se secar sozinhas. Amanhã eu guardo elas. E aí eu sigo aqui esperando a última ali, ó, terminar o último pãozinho dela, pra gente poder mandar os abraços e finalizar o vídeo de hoje, que eu quero ainda editar ainda hoje pra soltar amanhã pra vocês. Bom, gente, vamos lá finalizar o vídeo de hoje. Deixa eu olhar aqui os abraços. Os abraços de hoje vão para o João Lucas, filho da Vânia, que eu esqueci de mandar no outro vídeo. Eu mandei para a família toda e esqueci do João. Então, um abração, João. É, para Maria Aparecida, de Campo Limpo, Paulista. Maria Alves. Carla, mãe da Estela. Um beijão. É, Vera, do Rio de Janeiro. Sandra. Maria Aparecida. Paula. Paula. E a filha? Lavina, de Rio de Janeiro. Um beijão. Lavina. E deixa eu só ver, pra não ver se não ficou ninguém pra trás. Não ficou. E foi isso, gente, os abraços de hoje. Sintam-se abraçados, né, bonecas? Sintam nosso carinho. Obrigada por estarem aqui com a gente. É, espero que vocês tenham gostado das receitinhas de hoje. O bolinho de chuva que eu prometi. E o pãozinho delícia, que aqui em casa a gente ama, né? E outra coisa. Para comemorar os 10 mil inscritos, eu queria fazer um bolo confeitado com... Eu ia escrever 10 mil. Só que aí eu não consegui sair pra comprar o chantilly. E hoje eu queria gravar. Então eu vou deixar o bolo confeitado que eu tava querendo fazer pros 11 mil. E a gente vai comemorar de uma outra forma. É, eu vou dar 3 bíblias aqui pra vocês do YouTube. Lá no Instagram eu já fiz isso.
É, mas eu não fiz sorteio nem nada, fiz em off. Eu vou fazer agora aqui pra vocês. Da seguinte forma. Aquela pessoa que colocar aqui os três primeiros comentários que colocar eu quero a Bíblia, eu vou mandar pra vocês. Como é que a gente vai fazer pra entrar em contato uma com a outra, pra gente conseguir endereço, enfim, as informações necessárias? Eu peço que vocês coloquem aqui no comentário, eu quero a Bíblia. Os três primeiros comentários eu vou estar enviando. Mas assim que eu confirmar, ó, fulana, você ganhou a Bíblia, vocês entrem em contato comigo através do Instagram, lá no direct. Porque aqui no YouTube a gente não tem chat. Então, eu confirmei o comentário que você foi a ganhadora da Bíblia, aí entre em contato comigo lá no direct para eu poder pegar os seus dados direitinho, o endereço, para envio da Bíblia. E foi a forma que eu achei pra gente comemorar aí os 10 mil inscritos. É, aqui no YouTube a gente não consegue fazer sorteio como lá no Instagram, né? Mas aí eu pensei pra gente fazer dessa forma. Acredito que vai dar certo. Então é isso. Já deixa aquele like pra ajudar no canal. Se você não é inscrito, já se inscreve. Gente, às vezes aqui em casa acontece. O YouTube, não sei se é atualização, não sei o que acontece, acaba sumindo a sua inscrição. Vai lá dar uma conferida se você ainda tá inscrito no canal, se você já se inscreveu. Se não se inscreveu, já se inscreve para você receber as notificações de vídeo novo. E é isso. Espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar nessa noite, de nos acompanhar nas receitinhas. E até o próximo vídeo. Grande beijo e até o próximo vídeo.